Fala, berrecas! Fiquem ligados nesse corte dos berrecas de hoje, que separamos um vídeo especial para você. Assista até o final e deixe seu comentário. Bacana. Bom, vamos aproveitar, deixa dessa característica coringa, então e lançar a nossa terceira pergunta aqui, que, da minha perspectiva, eu trabalho com psicologia clínica, eu tenho um consultório aqui na cidade de Assis, e da minha perspectiva é uma grande dificuldade, né? A gente tem uma sociedade extremamente mentalista, uma sociedade onde nós, analistas do comportamento, precisamos traduzir ali, eventualmente, alguns termos, algumas colocações até. E aí eu queria que você explicasse para a gente, assim, como que um psicólogo clínico da análise do comportamento, como que ele pode atuar, o que que ele pode fazer aí para estar trabalhando nessa sociedade tão mentalista? Olha, eu uso muito pouco o termo da análise do comportamento durante as sessões. Muito pouco. Muito pouco. Mas eu uso todo o raciocínio da análise do comportamento. Então, primeira coisa, logo de cara, né? Logo de cara a pessoa chega e fala, por exemplo, ah, eu sou muito ansioso. Eu faço uma pergunta, quando é que você fica ansioso? Isso já muda. Então, primeiro eu estou falando, você não é, você fica. A segunda coisa que eu estou falando é que tem alguma condição acontecendo para você ficar. Então, isso muda o jeito do cara se olhar. Então, ah, você não sabe? Então, nesta semana você vai olhar quando é que você fica ansioso. Agora você está ansioso? Ah, então, às vezes sim. Por que que você está ansioso agora? Ah, porque eu estou falando dos meus defeitos na sua frente. Ah, então, essa é uma característica que te deixa ansioso. Você ter que falar com uma pessoa desconhecida, que você não sabe o que vai pensar de você, não sabe o que ela vai te falar, não sabe nada. Então, não saber o que vai acontecer é uma condição que te deixa ansioso. Mas quando você vai escovar os dentes, você fica ansioso? Não. Por que que você não fica? Ah, porque ela é normal. É normal. O que quer dizer normal? Ah, quer dizer que eu sei o que vai acontecer. Pois é, essa é a situação. Então, não falo de estímulo, não falo de nada. Eu faço perguntas. Perguntas que vão levar o cara a formular a análise dele sobre ele próprio de um jeito externalista. Eu faço ele olhar para fora. Às vezes eu falo coisas que o Skinner já falou. Fala, não, se está aí dentro, é porque alguma hora teve fora. Então vamos ver, o que é que colocou isso aí dentro? E aí, às vezes eu falo para eles, olha, é que a vida, ela é um processo. Ela vai acontecendo. E você está cortando agora um pedaço da sua vida para explicar o que acontece com você, onde você localiza o problema dentro de você. Mas para ele estar aí dentro, um dia ele teve que estar fora. Então vamos olhar. Como é que isso entrou? A partir do que o problema entrou? Porque ele estava fora. Eu garanto para você que ele estava fora, a gente tem que descobrir. E vamos lá, vamos atrás de qual foi o processo pelo qual ele passou e que fez ele estar naquele estado, naquele momento. Né? Então, eu uso muito pouca linguagem, falo muito pouco de reforço, às vezes punição, porque é uma coisa de linguagem comum, né? Algumas vezes punição, discriminação, quase nunca. Eu falo em ter consciência, falo em se dar conta, falo de outro jeito, né? Ou o que é que estava presente quando você... Gilberto, obrigado. Algumas vezes eu dirijo o olhar para algum processo, né? Algumas vezes falo de respondente, mas sem falar de respondente, eu falo, olha, tem uma parte do comportamento da gente que a gente não controla, né? Quem controla é o mundo. Então, o mundo faz algumas coisas e a gente responde. Por exemplo, né? Sexualmente falando, passa alguma pessoa que é atraente para você, você tem uma resposta. Você controla essa resposta? Não, não controla. Então, é desse tipo de comportamento que eu estou falando. Né? Você não consegue controlar porque o mundo controla isso. Isso vem de berço. Isso vem de fábrica. Né?
Todo mundo tem isso. Algumas pessoas mais, outras pessoas menos, mas todo mundo tem. E assim como esse, tem outras coisas que o mundo controla. Né? Algumas a gente consegue controlar. Então vamos ver o que a gente vai conseguir controlar aqui do seu problema. E vou indo desse jeito. Mas eu não uso os termos. Mas é assim, eu ensino o tipo de análise. Externalista, né? Contextualista, e ensina o cara a olhar para as variáveis relevantes do comportamento dele, assumindo que ele faz parte da contingência. É outra coisa importante que a gente tem que assumir. É, se a coisa acontece, ele é cúmplice. De alguma maneira, ele é cúmplice. Tá? E ele pode sair de lá. Então, eu tenho sempre que ver junto com ele o porquê é que ele está mantendo aquela situação. Tem alguma razão. Tudo bem? Então, diga. É muito bacana escutar você falando isso, porque eu convivo com o Luciano e eu, como tô ainda no mundo acadêmico, eu escuto muito o termo técnico. E a gente fica meio com medo, né, de se formar e falar assim, nossa, como é que eu vou dar conta? Será que eu vou ter que usar? E como é que eu vou ensinar esquema de reforço, por exemplo, para um cliente? Mas, na verdade, você tem que fazer uma tradução exatamente dessa forma. Você vai ensinar ele a fazer uma análise funcional sem necessariamente usar os termos, na verdade. Então, ele vai entender o antecedente, a resposta, a consequência, sem ter que ser um analista do comportamento. Você pode falar para ele, olha, as coisas que acontecem de vez em quando são mais fortes do que aquelas que acontecem sempre. Pronto, você falou de intermitência. Tá bom. Tem algum exemplo disso na sua vida? Vê lá se tem alguma coisa. Que acontece de vez em quando, mas não acontece sempre, e você fica trabalhando para aquilo. Ele acha. O professor... Em FR, ou que ele está em VI, ou que ele está em não sei o quê, não preciso. Você falou que você não descreve o reforço, dificilmente fala reforço, né? Porque o reforço é um termo muito... Reforço tem até um certo preconceito quando a gente fala reforço, né? Daquela ideia de estar adestrando o indivíduo ali. Eu costumo trocar o reforço pela validação. O que que valida o seu comportamento? Né? Claro que dentro de um aspecto, dentro de um contexto, mas acabo utilizando a validação como um reforço. Então, as terapias de terceira geração, todas elas fazem isso, né? Usando os termos medianos. Elas tentam aproximar a análise do comportamento com uma linguagem mais afeita, né, às pessoas e à cultura. Eles são extremamente criticados por conta disso, né? Extremamente, especialmente quando isso vai para o campo do ensino, né? Isso eu critico. Quando você está ensinando os terapeutas, você tem que usar o termo técnico. Porque o terapeuta tem que saber exatamente aquilo que ele está aprendendo. Então, falar, por exemplo, que você está dando consciência é um pouco menos do que você falar que você está fazendo uma análise comportamental sobre o caso ou sobre algum comportamento que o cliente tem que aprender a fazer. É bem diferente, né? Ou quando você fala de coragem... E quando você fala não, você tem que evocar CCR1. É completamente diferente. Você dizer isso para um aluno que deveria saber a linguagem técnica. Não precisa passar, não precisa falar de CCR para o cliente. Tudo bem? Você pode falar para ele, bom, qual é a sua queixa? Sua queixa é esta. Tá. Será que isso que acabou de acontecer agora é um exemplo da sua queixa, daquilo que você se queixa, que você faz? Não falei de CCR. Tudo bem? Mas o aluno que está aprendendo a técnica da FAP, ele precisa identificar o que é um CCR1. Isso tem uma razão de ser isso. Faz parte da análise do caso. Porque ele vai precisar evocar CCR1 e ele vai ter que ter a coragem de deixar CCR1 em extinção. Que é tudo que ele precisa fazer. Ele precisa evocar e fazer nada. E ficar esperando
O CCR2, aí sim ele reforça. Aí ele reforça. Ele tenta reforçar, né? Isso se ele cumpriu lá com as 5 regras, e agora ele vai descobrir o que é que ele faz, que reforça, e aí ele pode começar a usar esse tipo de coisa. Mas, enfim, o que vai manter de verdade o comportamento do cliente é o mundo, é que está lá fora. Senão, a gente sabe qual processo está acontecendo. O cliente passa por um processo discriminativo. Aqui dentro do consultório acontece, lá fora não acontece. Ele melhora aqui, mas melhora lá fora. Bom, para você que assistiu esse vídeo até aqui, a gente gostaria de agradecer muito, pedir para você, se não está inscrito, se inscreve, curte, compartilha com seus amigos e manda uma sugestão aí de qual é o recorte que você quer aí de um dos nossos vídeos, das nossas jaques, das nossas entrevistas, para a gente fazer mais vídeos como esse e para facilitar a sua vida. Muito obrigado e até o próximo vídeo.